Você quer ajuda? Não, não precisa. Wolverine? Gostei da roupinha amarela, hein? Quem é você? Eu não sou ninguém. Sou só um cara que vai quebrar essa tua cara. Você e quem mais? Tá vendo o combi aqui, ô palhaço? Vai pra casa, garoto. Antes que se machuque. Ah, você vai dar as costas pra mim? Olha só, gente. Ele vai me deixar aqui falando sozinho. Tu é muito cara de pau mesmo, hein, Wolverine? Ah, filho da... Você vai xingar? Ah, ele não gosta que eu xingue. Não achei que o Wolverine fosse tão educadinho assim. Já chega! Você vai morrer agora. Opa, acho que você não me acertou, hein? Espera só até eu acertar. Tá ficando velho, Wolverine. Acho melhor você se aposentar. Ou vai ficar parecendo um velho. Ah, você fala demais. Última chance, garoto. Eu não costumo poupar as minhas vítimas. Afinal, o que eu fiz a você? No seu surto, você matou a minha mulher, seu... Tenho uma coisa pra te contar. Eu gostei de fazer aquilo. Você tirou tudo de mim, seu projeto de miau. Isso! Corre! Adeus, babaca. Eu vou matar sua família inteira. Não perca o próximo episódio de Wolverine vs Deadpool. E deixe nos comentários quem você acha que vai ganhar. É isso aí. Deixa aí no comentário, hein? Cala a boca, seu verme. Oh, vem aqui calar.